E aí, galera do canal, beleza? Galera, é o seguinte, mano. Eu fiz a trollagem da água, eu fiz a trollagem da água com minha mãe, que eu espirrei água na cara dela. Fui tentar fazer com meu pai, não deu certo, eu acabei me dando mal. E hoje eu fiz com o Kiko, galera. Eu fiz com o Kiko. E essa trollagem deu super certo, mano. Deu super certo. E, cara. Eu ri tanto, cara, eu ri tanto nessa que minha barriga doeu de estar tá rindo nessa pegadinha, porque na hora que eu falei para ele que o cara ia piscar, ele foi, olhou, né? Eu pá, joguei água no rosto dele e saiu pá limpando. Quando ele voltou, eu falei assim: "E aí, Kiko, tu viu o cara piscar?" Ele falou assim: "Ele não piscou não, mas ele cuspiu na minha cara." Cara, foi muito top, mano. Foi muito top. Dei várias risadas agora aqui em casa. Então, galera, não perca esse vídeo aí. Deixa o like, deixa os comentários aí. Quero agradecer a todos. Estamos batendo 21 mil no canal. Estamos quase chegando a uma marca de 22 mil inscritos. Então, sem mais delongas, simbora pro vídeo, galera, que ficou top esse vídeo. Vamos lá. E outra coisa, família, eu já ia esquecendo, em todos os meus vídeos eu gosto de agradecer sempre as pessoas que estão me dando apoio, que estão deixando os comentários, estão deixando os likes, sempre me motivando, os comentários, só comentário positivo. Eu quero agradecer muito vocês, isso quando eu vejo um comentário lá me motivando, cara, gente falando que meu canal é muito bom, meus vídeos são muito bons. Isso só me motiva cada vez mais para estar tá trazendo vários e vários conteúdos para vocês aí, galera. Porque é o que eu gosto de fazer, é o que a gente sabe fazer aqui, galera. É trazer alegria para vocês, trazer felicidade no rosto de cada pessoa aí. E meu muito obrigado e simbora lá pro vídeo, galera. Esse vídeo merece, galera. 5 mil likes nesse vídeo aí. Vamos lá, galera. Então, deixa o like, deixa os comentários e vamos que vamos pra cima. Kiko vai se dar mal, Kiko. Fala, Kiko! Kiko! Vem cá, homem! Kiko, homem! Já comi? Ótimo! Uma mágica pra ti aqui, Kiko. O quê? Uma mágica aqui pra ti. Tá? Tá vendo aqui no teu canal? Tá vendo esse cara aqui atrás? Não tá bom esse cara aqui, não tá vendo esse cara aqui atrás? Esse cara ele vai piscar pra ti se tu ver ele aqui por baixo aqui, ó. Tu vê aqui por baixo, ele pisca pra ti. Tá aqui posicionado, ó. Então, jeito, a água tem que estar parada no meio. Você não pisca. Não, ele pisca, mano. É, você é físico. É uma mágica. É uma mágica. Peraí, peraí. Ele pisca quando a moeda tá piscando, dá tchau. Se tu bater aqui do lado, ele dá tchau. Se a água mexe, ele dá tchau pra ti. Tá certo, vamos. Olha aí. Tá vendo? Tu viu ele dar tchau, Kiko? Tu viu ele dar tchau? Ele deu tchau, ainda nem curto. Ha ha ha!
Thiago ainda me cuspiu, velho. Esse aqui que é foda. Era gravando aqui, Kiko. Ei, Kiko, vem cá, cara. Meu cara deu tchau, ainda te cuspiu, Kiko. Ah, safado. Falar em tchau e cuspiu, cara.